A mais antiga comemoração do Dia das Mães é mitológica. Na Grécia Antiga, era festejada em homenagem a Rea, a mãe dos deuses. Nos Estados Unidos, a idealizadora do Dia das Mães foi Anna Jarvis, que após a morte da sua mãe, criou um memorial em homenagem à sua mãe e idealizou uma campanha para que o Dia das Mães fosse reconhecido. Já no Brasil, o então presidente Getúlio Vargas, a pedido do Movimento Brasileiro do Progresso Feminino, oficializou a data como Dia das Mães no segundo domingo de maio de 1932. E hoje o programa Carros e Consórcios vai homenagear todas as mães do Brasil, todas as mamães do planeta Terra. E para que possa simbolizar, em nome da minha mãe, Alzira Lino, eu saúdo e cumprimento todas as mamães do Brasil. Bom dia, mamãe! Pois é, galera, nesse dia lindo do Dia das Mães, Carros e Consórcios, além de homenagear todas as mães, agora está instigando você, que é filho, a fazer o consórcio para sua mãe. Prestações a partir de R$ 333,00, qualquer filho pode dar de presente. Ligue para aqui agora, 3380-4141, para um dos celulares que estão no seu vídeo e aquela velha acessada, né? No www.carrosiconsórcios.com.br para começar o show, vou mostrar carro pretinho como petróleo. E você que já sabe, né, que o losango da Renault é o melhor do mundo, da categoria 1.6. Esse carro aqui está aqui no segmento de seminovos e custa R$ 495 mensais a parcela desse carro no consórcio, aqui no consórcio da Nova Bahia, do consórcio da Sanave, no programa Carros e Consórcios. Os telefones estão no vídeo, é só pegar o celular e ligar. E você ligando, um dos nossos vendedores te atende e depois marca uma visita e chega na sua casa para explicar tudo com detalhe, tá? Sem pressão de vendedor. E aí nós vamos resolver o seu problema automobilístico. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Não espere por dias melhores. O dia melhor da vida é hoje, agora. Ligue para cá, 3380-4141, e faça já o seu consórcio sem juros, sem burocracia e sem correção. E se você quiser agora fazer o consórcio conosco, vai concorrer certamente a um prêmio semanal de 20 mil. Todo sábado você concorre. Ligue para aqui agora e deixe seu endereço. Ligue para aqui agora e deixe o seu telefone, que nós vamos entrar em contato com você. 3380-4141 é o meu telefone, ou para os celulares que estão no vídeo, ou para o nosso site carrosiconsórcios.com.br. Vem para cá mostrar carro Volkswagen. Você conhece, você confia. É o sedã, é o de sempre, Voyage, às suas ordens. Um carro desse só R$ 450 mensais, sem juros, no consórcio Sanave. Nós estamos em plena campanha. Os órgãos governamentais, todo mês, todo ano, idealiza campanhas para melhorar a capacidade, a qualidade de vida do brasileiro. Foi assim com o Outubro Rosa, foi assim com o movimento do Outubro Azul, né? E agora é o Maio Amarelo, né? O Maio Amarelo é uma campanha que o governo está fazendo junto com toda a população brasileira para que você possa ter uma qualidade de vida melhor e ter um respeito melhor no trânsito. Respeitar os cadeirantes, respeitar as faixas de pedestres, respeitar o cinto de segurança, as leis de trânsito, para que você use o trânsito para se locomover e não para morrer. Para que você use o carro para te transportar e não para matar. Tá aí para você. A campanha muito bacana. Aliás, vou mostrar logo um vídeo para você ver, para você se conscientizar cada vez mais. É o Maio Amarelo e Carros e Consórcios corrobora com tudo isso. Depois do Outubro Rosa e do Novembro Azul, chegou a vez de pintarmos o mês de maio de amarelo. Assim vamos chamar a atenção de todos para um trânsito mais seguro. No trânsito, você desempenha diversos papéis. Exerça todos eles com responsabilidade, gentileza e atenção dobrada. Maio Amarelo, atenção pela vida. Pois é, galera, portanto aí é o movimento Maio Amarelo. Vamos então ter mais paz no trânsito. Repito, hein? O trânsito é para você se locomover e não para morrer.
O carro é para você se movimentar e não para matar. Respeite as leis do trânsito e tenha a vida plena junto com todos. Vem para cá, vou mostrar carro. Tá aqui para você um verdadeiro up. Esse sim é o europeu que veio para o Brasil e trouxe todas as características para que você possa logo resolver o seu problema automobilístico. Esta máquina aqui, ó, poderá estar na sua garagem por apenas R$ 450 mensais no consórcio Sanave. Se você ligar para aqui agora, fazer o consórcio conosco no 33804141, vai concorrer a um prêmio, um super prêmio de 20 mil. E se ganhar, vai gastar com quem quiser, como quiser e aonde quiser. Mais um azul aqui para você, ó, um Fox compacto para quem vê. Gigante para quem anda, esse é 1.6. Olha que cor bacana. Vocês sabem que eu sou daltônico, mas me parece que é azul marinho ou é azul turquesa, eu não sei. A televisão tem cores e você sabe distinguir aí na sua casa que cor é esse Fox 2015 1.6 por R$ 550 mensais. É a parcela do consórcio, não existe nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Ligue para cá, o telefone está no ar. 3380-4141. Ou então os celulares que estão no seu vídeo, você contar também que você tem aquela velha comodidade de acessar o www.carrosiconsórcios.com.br. Eu sou Ailson Lino, esse é o programa Carros e Consórcios. E você que quiser interagir conosco, adicione então no seu Face. O meu Face é Ailson Lino. Se você me pedir para te adicionar, nós vamos com certeza juntos crescermos em obrigação de entender tudo que passa no planeta e tudo que acontece no mercado automobilístico, você vai saber comigo. Portanto, me adicione no seu Face. Ailson Lino. É aí que você vai com certeza saber de tudo que está acontecendo no mundo automobilístico através de Carros e Consórcios. Está aqui mais um carro para você. Ó. Olha só o Voyage, R$ 39.390 mensais. É a parcela desse carro. Estamos esperando a sua ligação agora. Hoje é o dia das mães. Dê um presente para sua mãe. Ligue para aqui agora. E por falar em mamãe, eu quero chamar a primeira mãe de hoje, Rebequinha. Em primeira mão, nós vamos aqui divulgar ao público, você que está todo domingo aqui conosco, e hoje, para que todos saibam, a Rebeca já é mamãe. É isso mesmo? É verdade. Então você está ligeiramente ou completamente grávida? Completamente grávida. Que maravilha. Parabéns para você pela gravidez. Você já é mamãe, tá certo? Já é mamãe. Então, neste Dia das Mães, aproveita que você agora já passou pro Hall das Mães e convoca todas as mamães a fazer um consórcio conosco, Rebeca. Então, tanto as mães quanto vocês que têm mães, venham aqui na Sanave fazer o seu consórcio. Ligue 3380-4141 e não perca tempo. O consórcio não tem juros, não tem taxa de adesão e você ainda concorre a um prêmio de R$ 20 mil todos os sábados pela Loteria Federal. Então venha comemorar o Dia das Mães aqui nessa nave. Estamos aqui de plantão, venha pessoalmente e venha fazer o seu consórcio. E aproveite que a Rebeca é pé quente e ela daqui a pouquinho já vai ter licença maternidade para ganhar o neném dela. E você não faz com pé quente, é Rebeca. Aproveita agora, liga qual o telefone, Rebeca? Ligue 3380-4141. Prestação a partir de quanto? A partir de R$ 330. Não tem juros, não tem taxa de adesão e você ainda pode usar o valor da própria carta para ofertar como lance. E o consórcio que nós trabalhamos é o único que depois que o cliente é contemplado, você pode aumentar a sua carta e pegar 100% do valor. Ou seja, você pode entrar no consórcio aqui agora, às vezes você está precisando de uma prestação menor porque está pagando outros investimentos. Quando você se folgar um pouco na frente, você aumenta o valor da carta, não é isso? Exatamente. Tem muito consórcio por aí que você é contemplado e fica com aquele valor. O nosso não. Você pode fazer um consórcio com um crédito no valor de R$ 22 mil. E quando você é contemplado, se você mudar de ideia, quiser um carro zero quilômetro, aumente sua carta e pegue o carro com a gente. O nosso consórcio é o único que você pode aumentar para 100% e pegar o valor que você quiser. E concorrendo a um prêmio de R$ 20 mil todos os sábados. E eu sou pé quente, clientes meus já ganharam. E muitos, eu sou testemunha disso. É melhor que pescar em aquário, né, Rebeca? Com certeza, é muito simples. RG, CPF, paga a primeira parcela, é muito fácil. Você que tem seu carro também pode ofertar como lance. E a carta de crédito, você pode comprar carro novo, seminovo, nacional, importado. É a melhor maneira de você comprar o carro, é através do consórcio, sem juros. Sem consulta Serasa ou SPC? Sem consulta SPC ou Serasa, nada. Pois é, essa é a mamãe Rebeca. Parabéns, Rebeca, pelo seu primeiro Dia das Mães, tá certo?
Muita luz para você e seu bebê. 3380-4141, o telefone do sucesso. Eu quero mostrar mais um carro aqui, quero mostrar para você, mas esse aqui, ó. Depois daqui eu vou te mostrar. Todos esses vendedores são treinados por mim, tá certo? Tanto faz da Nova Bahia, tanto faz daqui da Sanave, tanto faz do grupo GNC. Todos eles pertencem à nossa tribo. Tá aqui, esse Volkswagen Up. Para você comprar esse carro aqui agora, é só ligar no telefone 3380-4141, tanto esse como qualquer um outro, tá? Ou para os celulares que estão no vídeo, ou acessar carros e consórcios. E você para comprar esse carro aqui por R$380 mensais no consórcio sem juros. Você que precisa estar difundindo suas ideias, me acesse, me aceite no seu Facebook. Eu vou te aceitar. Solicite a amizade. Aí o Solino, e nós vamos juntos fazermos com que as nossas ideias estejam aqui brotadas cada vez mais e ao público lançada. Aí o Solino, me adicione no seu Facebook. Como eu falei para você, comprar consórcio aqui é a coisa mais simples, é a coisa mais certa, tá certo? Para entender consórcio é a coisa melhor, mais fácil do mundo. Eu fiz alguns exemplos no quadro de como você vai entender consórcio e vou te apresentar aqui um para você entender e comprar seu consórcio agora. Vamos ao quadro. Pois é, galera, fazer consórcio, comprar carro zero quilômetro sem juros é muito fácil. Eu vou demonstrar aqui agora no quadro como você pode comprar o seu carro. Vamos fazer uma demonstração muito rápida, segura, tranquila e facílimo de se entender. Se você quer comprar, por exemplo, um Hyundai, tá? Que é o carro do momento, um HB20, por exemplo, um HB20, tá? Esse carro hoje está custando R$37.795, portanto, R$37.795 é o preço de um HB20. Se você dividir esse carro por 80 meses, esse é o meu prazo máximo, você escolhe o seu. Vai dar R$472.43. Simples, o preço do carro dividido pelo prazo. No consórcio não tem juros, apenas uma taxa de administração, simples, de 0,25% ao mês. 0,25% do valor do carro, que é um HB20, dá R$94,48. Portanto, você agora passa a régua. Simples, ó. 47243 mais a taxa de administração de R$94,48, você tem então R$566,91. Vamos chamar isso aqui de parcela integral, tá? A parcela integral para um HB20 de R$37.795 é apenas R$566,91. Mas você tem a opção de pagar apenas 75% do valor da parcela até a contemplação. Portanto, 75% do valor da sua parcela é igual a R$425,18. Ora, a parcela cheia de 100% integral é R$566. Você pode ter a opção de pagar a parcela reduzida. 75% dela é igual a R$425. Portanto, vamos chamar essa parcela aqui, ó, de parcela reduzida, que você pode pagar até a sua contemplação. A sua contemplação pode dar para o sorteio, desde a primeira assembleia. Ou você pode ofertar um lance. Eu vou lhe dar um exemplo. Se você ofertar um lance aqui de 25%, dou esse exemplo porque você está pagando 75% do valor da parcela. Com mais 25% que você oferta de lance, você vai fechar 100%. Então, 25% de lance desse carro é só R$11.388. Significa 25% deste carro. Portanto, se você for contemplado com essa parcela, com esse lance, você vai pegar o seu carro do valor cheio, integral, e continuar pagando uma parcela reduzida de R$425,18. Esse lance aqui, você pode ofertar em dinheiro, usar 10% da sua própria carta de crédito, ou utilizar aquele seu carro usado de qualquer marca, de qualquer modelo, e você ainda leva um troco. Viu como é fácil? É tranquilo? Esse é apenas um exemplo para um Hyundai HB20. Você pode utilizar para qualquer carro, inclusive seminovo. O consórcio é fácil, é seguro, é bom negócio. Pode confiar. Pois é, esse é apenas um exemplo. Você pegou a regra, aplica em qualquer carro, novo, seminovo, de qualquer marca, de qualquer modelo, de qualquer ano. Essa é a regra. Mas se você não entendeu, não houve tempo para entender, ligue para aqui agora, 3380-4141. Somos os pioneiros em vender carro consórcio através da televisão. Somos os maiores vendedores de consórcio do Brasil.
temos 38 representações, 38 concessionárias de várias marcas espalhadas no Brasil. Nós vendemos 20 mil cotas de consórcio todo ano. Quem vende mais, pode mais. Quem pode mais, oferta mais. Por tudo isso e muito mais, é que você pode e deve ligar pra gente aqui agora. 3380-4141 e fazer o seu consórcio conosco agora. 3380-4141 ou para um dos celulares que estão no vídeo. Ou pode acessar o site carrosiconsórcios.com.br. Tá aqui mais um carro pra você, pretinho como petróleo. Eu estou falando de um, olha só. Quando eu digo que o carro daqui tem uma qualidade perfeita, você pode agora conferir um Citroën C3 Flex Pretium por R$350 mensais, a parcela desse carro. Ligue agora para fazer o consórcio desse carro e concorra a 20 mil toda semana. Ligue 3380-4141. Meu amigo Romenil Alexis, aquele abraço para você. Todas as mamães do Brasil, muito obrigado pela sua existência. A mulher é quem pariu a humanidade. Merece todo o nosso aplauso. Aplauso para as mulheres, quem pariu a humanidade. Parabéns, todas as mamães. Tá aqui pra você, Classic Pretium como petróleo. Você pode botar na sua garagem agora um carro desse por R$333 mensais. É simples, é só ligar 3380-4141 ou ligar para os celulares que estão no vídeo ou acessar carrosiconsórcios.com.br. Quando você liga, a nossa galera que atende, quando atende, você deixa seu telefone. Vou chamar mais um agora, o primeiro papa do consórcio. Tudo bem, Peixoto? Tudo bem, Ailson? Hoje é dia das mães, não é verdade? Vai mandar um alô para tua mãe, vai? Rapaz, eu queria mandar um alô e um beijo para todas as mães do Brasil, em especial a minha mãe, Dona Maria, que tem 86 anos, e minha esposa, Adelice. Então, parabéns a todas as mães do Brasil. Ailson, fazer consórcio por fazer, você faz em qualquer lugar. Agora, com garantia de transparência, com certeza nacional, é uma empresa com 40 anos de mercado, altamente qualificado. O que você traz aí de novidade? O que eu trago de novidade é o grupo em andamento. Então mostra pra galera. Bom, o grupo em andamento é esse que está aqui, um exemplo. O cliente fez um consórcio no dia 10 do 3 e no dia 19 do 3 contemplou na primeira assembleia. Ou seja, esse é um grupo em andamento. O que é o grupo em andamento? É aquele grupo que ele estava em 80, já teve em assembleia está em 60, ou de 60 que está em 50. Então, nesses grupos, nós já temos a média de lance que contemplou os carros. Já tem a data de vencimento estabelecida. Você que tem um vencimento já certo a cada mês, a gente encaixa você no grupo que o vencimento já está pré-estabelecido. Então, é muito fácil. Para fazer o consórcio, é você ligar 3380-4141, solicitar a visita de um vendedor que irá até você, lhe passar todas as informações com compromisso. Eu falo assim, você que, que não toma decisão na vida, não vai para lugar nenhum, mano. Saia do muro, ligue 3380-4141, solicite a visita de um vendedor que irá até você, para que você possa fazer o seu consórcio. Esse é o papa do consórcio. O Peixoto já tem mais de 20 anos trabalhando aqui comigo. Assim como o Peixoto, todos os dias a gente está fazendo uma nova equipe para fazer um atendimento como você merece. E esses vendedores de todo o Brasil, eles são treinados por mim, são os nossos vendedores. Vejam agora imagens, tá certo? Essas são as imagens do meu treinamento. Sou eu quem recruto os vendedores, sou eu quem faço o treinamento, quem dou as aulas, quem preparo, quem deixa esse pessoal pronto para te atender. Vocês estão vendo aí toda a galera que está fazendo com total empenho, todos alegres, todos envolvidos nos ensinamentos, a gente passando o regulamento de consórcio, passando a forma do melhor atendimento, passando os grupos em andamento, preparando essa turma para que possa te dar o melhor atendimento. Portanto, aqui é o lugar de você comprar. Aqui é o lugar. Eu sou aquela pessoa polivalente, tá certo? Eu estou aqui vendendo pela televisão, sou eu quem recruta as pessoas, sou eu quem ensino as pessoas a vender. Estou aqui através do nosso site para que você possa, com certeza, confiar no nosso trabalho. E eu tenho vaga, muita vaga, mas muita vaga mesmo, no meu coração, para caber mais um. Muito obrigado a vocês. Ligue para cá, 3380-4141 e faça seu consórcio agora. Pois é, galera, hoje é dia das mães, o dia certinho para você fazer um consórcio para você, para sua mulher, para sua filha ou para sua mãe. Ligue para cá agora, 3380-4141. Quanto tempo você estava pensando em fazer um consórcio, economizar dinheiro, guardar dinheiro e nunca fez? Mas você não pode voltar atrás para fazer um novo começo, mas um novo final você pode fazer. Ligue agora, a vida é agora, o momento é agora, o futuro chegou.
3380-4141, ou para os celulares, ou para o nosso site carrosconsórcios.com.br. Você que é internauta, vamos curtir a nossa fanpage no Facebook Carros e Consórcios. Você que tem Facebook e quer me adicionar, é só colocar lá, me procura, busca Ailson Lino, que eu vou aceitar e te adicionar no meu Face para que nós possamos ser amigos e trocar as informações e crescermos em harmonia e informação. Tudo do mercado automobilístico você pode ter agora no mercado, no nosso Carros e Consórcios. .com.br, liga pra cá, 3380-4141. Eu quero te mostrar agora mais um Honda bonito esse carro. Olha só, um Honda Civic, desde que foi lançado, é sucesso absoluto. E esse sucesso, ele vai aí, ó, ao longo dos anos, tá continuando. Esse aqui, por exemplo, é automático, bacana, custa R$650 mensais, tá? A prestação do consórcio dele. Se você ligar agora no 3380-4141, vai fazer o consórcio sem juros. Se você ligar para um dos celulares, vai fazer o consórcio sem juros. Agora, se quer um Celta de quatro portas, branquinho como a neve, e quer charlar por aí com um carro completinho desse aqui, ó, R$333 mensais a prestação do consórcio. R$333 mensais, então somente nada mais. Você faz o consórcio desse Celta agora. Basta ligar. Toma iniciativa, quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Corre, pois os últimos sempre serão os últimos. Na sequência pra você, um pretinho como petróleo, iMotion, tá? É um Up iMotion, tá certo? É semiautomático, não tem embreagem não. Esse aqui custa pra você R$450 mensais. Alô, todas as mamães, aquele abraço pra vocês, tá certo? Muito obrigado pela sua existência, porque a sua existência é a nossa existência, pois foi a mulher quem pariu a humanidade. Obrigado, mulher! Tá aqui pra você mais um vermelhinho, como sangue, como pecado. É o CrossFox, compacto para quem vê, gigante para quem anda. Se liga agora, fizeram o consórcio desse CrossFox completo por R$490 mensais, vai concorrer a um prêmio de R$20.000 toda semana. Fazer consórcio é simples, é só você pegar o valor do carro, dividir pelo prazo e colocar as taxas. Aliás, eu vou demonstrar, eu fiz algumas demonstrações no quadro para que você possa entender muito melhor de consórcio. Vamos a mais uma instrução lá no quadro. Pois é, galera, agora eu vou demonstrar para você aqui no quadro como é fácil de entender para que você possa comprar o seu consórcio, simples como é o nosso consórcio. Me acompanhe. Se você está querendo comprar um carro, um Renault, por exemplo, um Renault Master, esse carro realmente faz a diferença. Hoje esse carro custa R$122.160. Simples demais. Se você dividir o valor do carro por 80 meses, que é o prazo máximo do consórcio, você vai ter uma parcela de R$1.527, tá certo? O consórcio não tem juros, com apenas a taxa de administração, que é de 0,17. Taxa de administração de 0,17% ao mês. 0,17% do valor do seu Renault é apenas R$207,67. Portanto, aqui você fecha, passa a régua, R$1.734,67. Vamos chamar aqui de parcela integral, ok? Essa é a parcela integral de 100% para um carro de R$122.160. Porém, aqui nesse consórcio, você tem a opção de pagar a parcela um pouco menor até o seu vencimento, até a contemplação. Portanto, você pode optar em pagar 75% do valor da parcela. Portanto, 75% do valor da parcela cheia, você vai ter simplesmente R$1.301. Essa vamos chamar então de parcela reduzida, que é de R$1.301 para um carro de R$122.160 até a contemplação. Você pode ofertar um lance de 25%. Esse lance de 25% é exatamente a diferença entre a parcela integral e a parcela reduzida, que para este carro de R$122.000 vai dar R$30.540. Com esse lance, a sua parcela permanecerá em R$1.301 para um carro de R$122.160. Esse lance de R$30.000 é apenas um exemplo de 25%. Pode ser em dinheiro,
pode ser o carro que você esteja usando de qualquer marca e pode até usar até 10% do valor da sua carta de crédito. E ainda concorre a um prêmio semanal de 20 mil reais. Tudo isso sem juros, sem burocracia, através do nosso consórcio. O telefone está no vídeo, é só ligar e garantir já a sua vaga. Pois é, você conferiu, e é simples, fácil de entender, fácil de comprar. É só ligar aqui agora, toma iniciativa 3380-4141 e você vai fazer o consórcio do carro que você quiser, pagar o que você quiser, no prazo que você quiser. Toma iniciativa, quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Corre, pois os últimos sempre serão os últimos. Eleve sua autoestima porque eu quero te ver feliz. Esse carro, por exemplo, aqui ó, é um Gol, custa R$ 333 mensais, a prestação no consórcio e você pode ligar sem juros. Liga agora, 3380-4141. Do outro lado, vem pra cá, Raimundo, por favor. O papai da Ana Júlia tá aqui, um Celta, ó. R$ 333 mensais é a prestação desse Celta. Se ligar agora e fizer o consórcio conosco, com certeza você vai fazer um bom negócio. Você que é internauta, ó, acesse carrosdeconsórcios.com.br, curta a nossa página no Facebook Carros e Consórcios e me adicione no seu Facebook, Ailson Lino. Vamos ser amigos, tá certo? O programa de hoje foi dedicado a todas as mães, tá? Então, essa mulher que pariu a humanidade merece todo o nosso apreço, todo o nosso carinho, toda a nossa gratidão, todo o nosso amor. Em nome da minha mãe, eu abraço todas as mulheres do planeta e dedico esse programa a você, mamãe. Hoje eu parei pra escrever alguma coisa sobre você, mas não tem palavras pra dizer o quanto eu te amo, ó mãe. És inspiração do Senhor, o teu beijo é um remédio para minha dor. Tua palavra calma o meu coração, teu abraço me transmite o perdão. Por isso nesse instante venho agradecer, minha mãe, estou falando de você. Eu te agradeço pelas noites mal dormidas que passaste, pelo colo que me deste quando precisei. Obrigado, minha mãe. Eu te agradeço, que ela me amou. E o autor de tudo